O câncer surge através do acúmulo de mutações genéticas que podem ser comparadas a jogadores de uma partida de futebol. Certos genes do nosso DNA trabalham como defensores, protegendo-nos contra o desenvolvimento da doença. Como em todo time, existem aqueles que são os titulares ou os mais importantes para a defesa, como os genes BRCA1, BRCA2 e TP53, e os da reserva, que contribuem em menor escala, como os genes ATM e CHEK2. Já na equipe adversária, temos os atacantes, que através de mutações ativadoras, criam boas jogadas que podem furar a barreira de defesa. O câncer ocorre quando a defesa está sendo ineficaz e os atacantes estão vencendo a partida. Para virar esse jogo, conhecer a jogada do adversário permite ao treinador criar estratégias mais efetivas para a vitória. Neste cenário, os testes genéticos trazem o conhecimento que permite tanto identificar os jogadores do time da casa que estão lesionados e agir para compensar esse desfalque, quanto desarmar as jogadas que estão sendo utilizadas pelos atacantes do time adversário. Portanto, durante o jogo, podemos utilizar testes genéticos, como a análise do tecido tumoral ou a biópsia líquida, para obter informações que podem ser aplicadas para tratamentos mais efetivos, que levem à vitória. Além disso, existem alguns casos de câncer que acontecem porque o time da casa já começa com um desfalque importante na sua defesa. Esses tipos de cânceres são chamados de hereditários. Ou seja, neste cenário, o treinador pode também atuar antes de começar o jogo, realizando estratégias muito eficazes para a prevenção do câncer. Saiba mais sobre esses testes genéticos com a eGenomics e tenha a ciência a seu favor.